ذلك الولد اليتيم الأعرج في سجن المطر. الفرق بين الروح والنفس. O que você está vendo aí? رأيت أجمل عصفور رأسه العمليات الحسابية. هذا ما Saudações, Yahan. Se me permite perguntar, onde está o erudito Ahmad Ibn Musa? Ah, sim. O mais ousado dos Banu Musa. A oficina dele fica logo atrás de mim. Obrigado, Yahan. Basim, ei, nove dedos, aqui. Ni hao. O que você tem aí, ladrazinha? Um livro. Consegui salvar pelo menos um no incêndio. Se descobrirem que você roubou... Vão cortar um dedo. Não, espera. Vão cortar a mão toda. Não é engraçado. Então não ria. Tudo bem, você está daquele jeito e eu tenho coisas a fazer. Nada que seja da sua conta. Ah, segredo dos ocultos. O que vou fazer dessa vez? Esfaquear? Roubar? Esfaquear e roubar? Essa é a sua especialidade, Ni Hao. Só porque você perdeu um dedo não quer dizer que perdeu o jeito. Todas essas ferramentas e livros parece que é a sala de Ahmad. Mas onde ele está? Parece que Ahmad está trabalhando em algo novo. Mas o quê? Mas não imagino
A carta diz que esses livros são para Armad. Outro livro de poesia de Arib. Tabide adoraria lê-lo. Ferramentas de medida, como as que meu pai tinha. Mas essas são de Armad. Armad sempre assina seu trabalho. Com certeza foi ele quem fez isso. Diagramas, ferramentas e outras peculiaridades. Com certeza é a oficina de Armad. Mas onde ele está? Com licença, eu posso ajudar? Estou procurando Armad Ibn Musa. Você sabe onde posso encontrá-lo? Acho que eu posso ajudar. Vem comigo. Essa é a sua primeira vez na Casa da Sabedoria? Não. Uma amiga e eu vínhamos pra cá quando éramos crianças. Aprendemos a ler sozinhos na sua biblioteca. Todos os jovens deviam seguir o seu exemplo. Os cuidadores que nos perseguiam todo dia não achavam o mesmo. Só estavam fazendo trabalho deles. E o que você estudou na Casa da Sabedoria? Eu amava poesia e histórias de heróis. Minha amiga preferia deuses pagãos e magia sombria. Interessante. E você seguiu sua paixão da juventude e virou um erudito? Quando o mundo está esperando, não. Pode-se dizer que sou um homem em uma missão. Ah. Bom. E a sua amiga? Não. Ela ainda está procurando alguma coisa. Embora eu não saiba o que é. É bom sentir que pena. Não com esse monte de equipamento. Já estamos chegando. Vem! Guarda! Socorro! Está me atacando! Já está se cagando. Está mentindo! Casa da Sabedoria? Não. Uma amiga e eu vínhamos pra cá quando éramos crianças. Aprendemos a ler sozinhos na sua biblioteca. Todos os jovens deviam seguir o seu exemplo. Os cuidadores que nos perseguiam todo dia não achavam o mesmo. Só estavam fazendo trabalho deles. E o que você estudou na Casa da Sabedoria? Eu amava poesia e histórias de heróis. Minha amiga preferia deuses pagãos e magia sombria. Interessante. E você seguiu sua paixão da juventude e virou um erudito? Quando o mundo está esperando, não. Pode-se dizer que sou um homem em uma missão. Ah. Bom. E a sua amiga? Não. Ela ainda está procurando alguma coisa. Embora eu não saiba o que é. Que pena. É bom sentir o som. Já estamos chegando. Vem. Guarda! Socorro! Estão me atacando! O quê? Está mentindo! Não é válido pra mim! Thank you.
Por favor, não me machuca. Você me atraiu para uma armadilha. Eu devia acabar com você. Não mato o pobre Hamid. Então me diga, onde está Ahmad Ibn Musa? Por favor, senhor. Eu não sei onde ele está. É sério, eu realmente não sei. Então por que me atraiu para uma emboscada? Ele me obrigou. Quem é ele? Com certeza não é Ahmad. Eu não sei o nome dele. Ele sempre usa uma máscara. E o que esse homem mascarado quer? Ele quer que eu afaste todo mundo do campo de escavação na Casa da Sabedoria. Senão... Senão o quê? Ele vai machucar a minha cabeça. Como fez com os outros. Por favor, não mate o pobre Hamid. Onde fica este campo de escavação? No deserto. Fora da cidade. Aqui. Eu vou desenhar um mapa para vocês. O mapa deve me levar até a escavação.